O programa de afiliados da Twitch permite que você, além de poder oferecer algumas coisas bem legais para os seus viewers, você também possa ganhar dinheiro fazendo live. E isso é muito legal, cara! Então, assiste esse vídeo até o final, presta bastante atenção, porque eu vou te falar tudo o que você precisa saber a respeito do programa de afiliados, como ele funciona e quanto a Twitch paga para você. Bora lá! Olá! Boas-vindas ao Escola para Streamers. Eu sou Edu Marques, estudante de publicidade e pesquisador sobre streaming de jogos. Sem enrolação, vamos começar falando sobre as metas que você precisa atingir para fazer parte do programa de afiliados da Twitch. A primeira coisa, então, é você atingir pelo menos 500 minutos de transmissão nos últimos 30 dias. Lembrando que essas transmissões não podem ser tudo no mesmo dia, tá? Você tem que dividir um pouco durante o mês. A Twitch pede que durante esses 30 dias você tenha tido pelo menos 7 transmissões únicas. O que quer dizer que também não dá para você fazer a malandragem, tipo, fazer 4 horas de live, encerrar sua transmissão e começar a fazer de novo. Isso tem que ser em dias diferentes, beleza? As outras duas metas que você precisa atingir são ter no mínimo 50 followers e uma média de público de 3 pessoas por cada transmissão. E tem gente que aqui já entra em choque. Meu Deus, 3 pessoas é muita coisa, 50 followers é muito difícil conseguir follow na Twitch. Como é que eu vou fazer, minha Nossa Senhora? Aí você faz o seguinte, você clica aqui em cima que eu vou deixar uma playlist com vários vídeos falando sobre conteúdo para te ajudar a criar um conteúdo mais legal, mais interessante, para que você possa não só conseguir esses 50 followers, mas também fazer essa média de 3 pessoas bem tranquila. Eu não vou dizer que é super fácil, mas também eu te garanto que não é tão difícil quanto parece, beleza? Inclusive, se você quiser sofrer menos para crescer o seu canal, não esquece de se inscrever e clicar no sininho para você não perder nenhum vídeo daqui, nenhuma atualização, porque eu tenho certeza que vai ter muita coisa que vai te ajudar a você trilhar sua carreira aí de streamer, beleza? Bom, beleza, bati as metas, agora eu já tô no programa de afiliados? Claro que não, né? É óbvio que vai ter um negocinho aí pra dificultar no caminho. A coisa mais básica que você precisa pra participar do programa de afiliados é ter registrado na sua Twitch autenticação em 2 fatores, que é aquele negócio que você recebe um token e aí você tem que adicionar no seu canal. Com isso e com as metas batidas, você vai receber um e-mail com um link que vai te direcionar pra uma página aonde você vai precisar preencher os seus dados pessoais e seus dados bancários pra você receber seu dinheiro. A Twitch paga para os streamers por depósito direto na conta bancária, pelo PayPal e aí tem outras possibilidades também. Mas pra gente que é BR, essas duas primeiras vão ser as principais. É extremamente importante que se você não tem uma conta bancária, você abra. Existe possibilidade de você ter uma conta sem pagar nenhuma taxa, totalmente gratuita, sem nenhuma anuidade, sem nada. Inclusive, eu recomendo que você abra uma conta num banco desses maiores, desses grandes, mais conhecidos. Porque vai ter alguns dados que você vai precisar preencher e vai ficar até mais fácil você encontrar algumas informações a respeito do seu banco na própria internet, para você poder preencher o seu cadastro. Depois que você preencher o cadastro, a Twitch vai demorar no máximo 1 dia, 2 para analisar e pronto, agora sim você está no programa de afiliados. Vamos falar então agora das coisas que você pode oferecer para o seu público a partir do momento que você for parte do programa de afiliados. A primeira coisa que você vai poder oferecer são emotes exclusivos para quem for inscrito no seu canal. Então a pessoa foi lá, se inscreveu, agora ela tem acesso a alguns emotes que só no seu canal que vão existir e ela pode usar não só no seu canal, mas também pode usar em qualquer canal que ela participar. Então é importante que você faça algumas coisas que sejam bem legais para as pessoas se motivarem a usar isso nas suas lives. Outra coisa que você pode oferecer a partir de agora são lives exclusivas para quem se inscrever no seu canal. Então vamos supor que você manja muito de algum assunto, você quer fazer uma live somente sobre aquilo para quem se inscrever no seu canal, algum jogo específico, você pode também fazer uma noite de cinema, já que a Twitch também permite você transmitir conteúdos do Prime. Enfim, você usa aí a sua criatividade para motivar mais pessoas a se inscreverem no seu canal. Você também vai ter pontos do canal e uma lojinha. Então agora você pode dar pro seu público um incentivo a mais para eles participarem das suas lives. Comentar, interagir, participar com outras pessoas. E a última que eu gostaria de falar, que eu acho que é uma das mais importantes, é você poder oferecer para o seu público a possibilidade de eles escolherem a qualidade que eles querem assistir a sua transmissão. Vamos supor que você quer fazer live em 1080p, mas a galera que está assistindo às vezes não tem uma internet tão boa, então eles podem assistir em outra qualidade que eles possam acompanhar com a internet que eles têm. Lembrando que não é toda live que você vai poder oferecer isso, beleza? Você vai ter isso de acordo com os slots que a Twitch tem disponível no momento que você começar a sua transmissão. Então, por exemplo, assim, é como se ela tivesse alguns espaços, e aí na hora que você for fazer live, se não tiver espaço para você poder oferecer essa possibilidade, você não vai ter, mas normalmente tem, pelo menos assim. Quase todas as lives que eu fiz, eu tive a possibilidade de oferecer pro meu público essa possibilidade de escolherem a qualidade da transmissão. Mas caso você vai fazer uma live, você veja lá que o seu público não tem a opção de escolher a qualidade da sua live, então não fica assustado pensando que você perdeu a parceria ou qualquer coisa do tipo, simplesmente porque você, nesse aquele momento, você não teve acesso aos slots, beleza?
Por último, vamos pra parte que todo mundo quer saber, o faz-me rir, aquela parte de como é que ganha grana, como é que funciona essa parte aí, a bufunfa, né? Então é o seguinte, a partir de agora, você fazendo parte do programa de afiliados, os seus vídeos vão poder dar bits na sua live. Que você já deve ter visto, aquele íconezinho que aparece na tela, que faz plim, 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 e aí você ganha lá uma graninha. Pra cada bit que usarem nas suas lives, você vai ganhar um centavo. Então, se você manjar das matemáticas, aí você vai ver que você vai precisar de 100 bits pra poder fazer um dólar. E é em dólar, beleza? Então não é muito ruim, viu? Como eu já tinha dado uma palhinha antes, você vai também poder receber inscrições no seu canal. E para cada inscrição, a Twitch paga mais ou menos 50% do valor da inscrição. Tem o Twitch Prime também, que é um pouquinho mais, mas em média é isso. 50%, 55%, é mais ou menos por aí. Você também vai poder receber agora uma parte do valor das propagandas que são exibidas no seu canal. Inclusive, você mesmo pode exibir propagandas ao momento que você quiser. Vai ter um botão lá dentro do seu painel de transmissão que você pode clicar e exibir uma propaganda na sua live. E atualmente, a Twitch está pagando R$3,50 para cada 1.000 impressões. Impressão é cada vez que alguém bate o olho numa propaganda. Então vamos supor, você tá lá com 10 pessoas na sua live, você exibiu uma propaganda, são 10 impressões. E uma coisa que eu acho que é a que dá mais grana, mas que eu vejo poucos streamers incentivar os seus viewers a utilizarem, é comprar jogo e produto durante a sua transmissão. Se você estiver jogando um jogo tipo Fortnite, você vai ver que embaixo da sua transmissão vai ter lá alguns botões que as pessoas podem comprar loot e algumas coisas. Ou às vezes algum outro jogo que a pessoa pode comprar o jogo por ali mesmo. Então é legal que você incentive os seus viewers a comprar por ali, porque é uma vantagem tanto para você quanto para quem compra, porque a pessoa ela vai estar te ajudando, já que 5% de todas as receitas de venda elas vão para você. E a pessoa também vai estar recebendo um bônus. Cada vez que ela compra ali, ela vai receber um baú da Twitch que pode receber skin, coisas, um loot, vai ter um loot ali no meio. Então, além de ela comprar um produto, ela também ganha um agradinho a mais. E tem muita gente que gasta dinheiro com essas coisas. Inclusive, você mesmo deve ter gastado muita grana com skin, com coisa de jogo e tudo mais. Então, vale muito a pena você incentivar as pessoas a comprarem produtos que aparecem na sua transmissão. Claro que você não vai fazer isso tipo um tarado, ficar oferecendo lá igual um doente, um monte de coisa lá toda hora enchendo o saco do seu público. Fazendo negócio de um jeito maneiro, eu acho que é legal pra todo mundo. Porque afinal de contas, você tá ali investindo seu tempo pra criar um conteúdo de graça pras pessoas. Então é justo que você queira ganhar alguma coisa por isso. Não é feio você querer ganhar dinheiro com o seu trabalho e pagar suas contas. Enfim, gostaria que você comentasse aí embaixo quanto falta pra você fazer parte do programa de parceiros da Twitch. E se você já conseguiu, conta pra gente como que tá sendo pra você. É legal porque a gente compartilha experiência aqui. Então, se eu trouxe informação legal pra você, se você conseguiu aproveitar esse conteúdo, não esquece de curtir esse vídeo e se inscrever no canal, beleza? Eu também tô deixando aqui do lado mais alguns vídeos pra te ajudar na sua carreira de streamer. Então assiste aí que eu quero ver você voando, mano. Então é isso, um abraço e... até mais!